E aí galera, beleza? Cadê o Lego? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Cookie Clicker. Como vocês viram aí, eu acabei de conseguir um. Eu acabei de conseguir um Dragonflight. Que é o Gold Cookie mais raro de todos. E olha que eu nem tenho. É, e hora que eu nem tava com o bagulho do Dragonflight, que é esse aqui do, do Cranbulore. Eu tava com o. É, o outro que dá um décimo de chance. Mas enfim, galera. Vamos pro vídeo de hoje que como vocês podem ver pelo título, vai ser sobre os Shadow Achievements, que são as conquistas mais secretas aqui do jogo. Elas são basicamente fora do sistema de conquistas normal, né? Uh, pera um pouco. Consegui um Elder Frenzy aqui. Caraca, eu consegui um, um Dragonflight e agora consegui um Elder Frenzy. Que sorte. Deixa eu aproveitar para coletar alguns Duke Takers. Ok, galera, quase fiz um combo do jardim insano aqui sem querer. Infelizmente, a maioria das minhas plantas é, não estão crescidas, então não deu para fazer nada muito insano. Mas, é, enfim, como eu estava falando, é, esse vídeo aqui vai ser sobre as conquistas Shadows, conquistas secretas aqui. Como o nome aqui mostra, essas conquistas são ou difíceis demais ou injustas de conseguir e elas não te dão leite então elas não te ajudam a progredir no jogo é, se você estiver jogando com o Clicker só pra zerar mesmo você nem precisa ligar para essas Shadow achievements aqui que elas não porque elas não fazem muita coisa elas só são meio que um bônus aí no jogo né inclusive originalmente eu nem ia fazer um vídeo sobre as conquistas Shadow aí mas é, bastante gente pediu nos comentários na verdade então parece que tem bastante gente interessada e eu quis aproveitar que recentemente a gente fez alguns vídeos de desafio aí alguns desafios no Clicker é, eu não sei quando esse vídeo vai estar tá saindo, porque eu não quero colocar dois desafios em sequência. Então pode ser que o pode ser que o vídeo do, do desafio Never Click nem tenha saído ainda, quando esse vídeo aqui sair. Mas o vídeo do Speed com certeza saiu, que é, um, que é um Shadow Achievement, fiz um vídeo inteiro sobre ele. É, galera, antes da gente ir pro vídeo, eu quero agradecer a todos vocês pelo apoio absurdo nesse vídeo com o E-Clicker. Muito obrigado, galera. Recentemente, como vocês devem saber, a gente chegou aí na marca dos mil inscritos. Isso significa que a gente está muito perto de virar um parceiro no YouTube. A única coisa que falta para a gente conseguir a parceria com o YouTube é 4 mil horas de exibição pública, que a gente também está muito perto. A gente está é, cerca de 3.600 horas aí. Falta muito pouco para a gente conseguir as 4 mil e virar parceiro do YouTube, galera. Então, se vocês quiserem ajudar, compartilhem o vídeo. É, tentem assistir os vídeos até o final para ajudar aí. E, enfim, galera, vamos lá para o vídeo. Bem galera, na primeira parte desse vídeo eu vou estar tá falando sobre é, as conquistas que eu consegui. Essas aqui são bem poucas, mas vou falar sobre todas que eu consegui. E depois, e mais tarde no vídeo eu vou para a wiki do jogo para mostrar todos os Shadow Achievements que lá na wiki tem. É, na wiki obviamente tem todos aqui. Eu não tenho, né? Não posso nem mostrar os que eu não tenho porque eu não, não consegui. Mas vamos começar logo com o primeiro Shadow Achievement aqui, que é o All Natural cane sugar quer é conseguir uma sugar lamp dourada. É, galera, eu posso falar um pouco mais disso no vídeo sobre sugar lamps que eu estou planejando em fazer aí. Talvez tenha, já, até, já tenha saído quando esse vídeo aqui sair. Eu não sei como vou fazer as ordem, a ordem dos vídeos, galera. Mas a sugar lamp dourada é basicamente uma dessas sugar lamps, essas bolinhas de açúcar aqui, só que é a mais rara de todas. Existem vários tipos diferentes. É, sente se olhar aqui na wiki. Tem Sugar lump normal, tem bifurcada, tem algumas outras de carne caramelizada. Só que a mais rara de todas, de longe, é a dourada. E também te dá um bônus muito absurdo. Primeiro que ela te dá, quando você coleta, ela te dá entre 2 e 7 é, Sugar Lamps. Em vez de dar só 1 um, ou, ou dois da bifurcada, essa aqui te dá entre 2 e 7. Além disso, ela literalmente duplica a quantidade de cookies no seu banco... É, no, o banco é, é a quantidade de cookies que você tem aqui, ó. A quantidade de cookies que você tem é, na hora, no momento, que você pode usar. E se não bastasse, quando você consegue isso aqui, você consegue um Sugar Blessing que aumenta a chance de aparecer Golden Cookies em 10% por 24 horas. É, galera, e é 24 horas com o jogo aberto. Então, quando eu consegui essa Golden Sugar Lamp, eu lembro quando eu consegui... Nossa, durou uma semana, assim, porque eu jogava poucas horas por dia então só contava as horas que eu, que eu deixava o jogo aberto, né? Então eu consegui aproveitar esse bônus por uma semana, assim, ou mais. Foi muito bom. Esse Golden Sugar Lamp é muito apelão. Mas também é muito raro, então é por isso que ele é um Shadow. É... Enfim, não quero esse. esse Golden Cook ruim aí não. Então é, galera, esse é o primeiro Shadow Achievement que eu tenho aqui. O segundo é God Complex. Complexo de Deus. Que é você nomear. É, colocar o seu nome como Ortail. Ortail é, é o nome do criador do jogo. O nome do criador do Quick Clicker. Então, é, se você colocar o seu nome como Orteil, você vai conseguir esse, isso daqui. Mas ele também te dá um, um debuff. Ó. Nota: é, Usurpadores têm menos um, é, 1% de CPS até você é, mudar seu nome de novo. Então não mantenha esse nome aqui, galera. Não deixe seu nome como Hortail Que você tá, você tá, sendo, você tá tentando usurpar o criador do jogo aí E você ganha um debuff. Você pode ver eu tô aqui com 98, quando eu trocar de volta vai subir de volta para 99 Inclusive, uma curiosidade interessante que poucos devem saber O criador do jogo Hortail, né? Um nome meio estranho Isso é porque o criador do jogo, ele é francês Então o nome dele é Hortail Em francês seria tipo Ortail, alguma coisa assim e isso tem um significado, de acordo com o Google Translate, ortail significa é, dedo do pé. E é Ortayel que se fala. Então, uma curiosidade aí, o nome do criador do jogo significa dedo do pé, ou em inglês, toe, né? Ou em russo, palets na nóggea, claro, são informações importantes aqui nesse canal. Enfim, para a próxima conquista que temos aqui, Shadow Achievement, é, temos o Speed Baking, a gente tem o Speed Baking 1, 2 e 3. Esses aqui são bem simples: é conseguir 1 milhão de cookies em 35 minutos, 1 milhão de cookies em 25 minutos e 1 milhão de cookies em 15 minutos. A gente tem é, dois vídeos. É, três vídeos na verdade inteiros é, sobre tentando conseguir esse, esse achievement aqui. Então não vou falar muito sobre isso nesse vídeo aqui. É, eita! Caso tenham curiosos para saber como consegue essa conquista, vejam o vídeo de desafio que eu fiz. Conseguindo ela. Enfim, só uma chuvinha de cookies aí básica. É. Próxima conquista é o True Never Click. Esse aqui é outro que eu é, não vou falar muito porque eu já fiz um vídeo inteiro sobre isso. É, eu não sei se o vídeo já vai ter saído, não sei que ordem que eu vou postar os vídeos. Eu não quero postar dois vídeos de desafio em sequência. Então talvez é, o vídeo desse desafio aqui não tenha saído ainda. Mas eu já gravei um vídeo inteiro sobre esse turno ever Click aqui que é conseguir um milhão de cookies sem clicar no no cookie nenhuma vez é um desafio bem fácil na verdade é bem mais fácil do que o do que o speed bake a única coisa que você precisa conseguir é, é você tem que conseguir alguns golden cookie luck para conseguir cookies suficiente para comprar um cursor e a partir daí você continua o jogo normal com o um cursor compra comprar a fazenda etc até chegar no milhão é até que bem simples na verdade para o próximo, a gente tem o Just Plain Lucky, que significa simplesmente sortudo. Você tem uma chance em 500 mil a cada segundo de conseguir essa conquista. É isso. Você tem uma chance em 500 mil de conseguir isso aqui, você tem que simplesmente dar sorte. E é, é isso. Essa conquista aqui, você dá sorte e você consegue. Uma chance em 500 mil parece baixo, mas é a cada segundo. E 500 mil segundos dá cerca de 5 é, dias, mais ou menos. É, você vai conseguir essa conquista aqui em cerca de cinco dias. Não é nada muito absurdo, você vai, provavelmente vai conseguir isso aí bem fácil. Inclusive a, a Shadow que você vai conseguir mais fácil, provavelmente vão ser o Hortile, é, Speed Bake 1 e o, esse Lucky aqui. E por último, temos aqui o Shadow Achievement de é, é manter uma Cookie Legacy, manter uma, uma conta aqui no cookie, cookie Clicker basicamente por um ano. Então é só você jogar o jogo por um ano. Eu só consegui isso aí... Eu jogo Cookie Clicker faz um bom tempo, então já faz tempo que eu consegui essa conquista aqui, galera. Faz um bom tempo que eu jogo esse jogo, bem mais que um ano. Inclusive o nome da conquista aí... So much to do, so much to see, so what's wrong with it. Enfim, é... Uma referência aí a Smash Mouth. E... É, galera, essas aí são todas as Shadow Achievements que eu tenho. E agora para a segunda parte do vídeo, eu vou sair aqui do meu jogo e ir para a Wiki do Cookie Clicker. Para mostrar para vocês todos os Shadow Achievements, inclusive os mais malucos que eu não tenho nem chance de, de conseguir. É, então, deixa eu abrir aqui, eu já estou com a wiki aberta. Bem, aqui na parte dos Shadow Achievements. É, aqui na descrição está falando que as conquistas são muito difíceis e injustas, requerem muito mais tempo e, e esforço do que as conquistas normais. E essas 16 conquistas não contam para o leite. Então, é, no total são 16 aí. Eu nem vi quantas que eu tinha lá, deixa eu ver. É... Ok, galera, é interessante, a gente tem oito. É... Eu nem tinha percebido isso, a gente tem oito Shadow Achievements aqui, sendo que o total é 16. Então a gente tem exatamente metade é, das, das conquistas Shadow. É... Mas enfim, vamos lá para as conquistas que eu não tenho ainda. Primeiramente, Four Leaf Cookie, que é um... É uma piadinha com trevo de quatro folhas, seria um cookie de quatro folhas, né? É, tá dizendo bem raro considerando que, que cookies nem tem folhas, né? Então, é, para você conseguir isso aqui, você tem que é, ter quatro golden cookies na tela ao mesmo tempo. É, isso aqui nem é tão difícil de conseguir, na verdade, eu não sei por que eu não consegui isso aqui ainda. Eu acho que eu vou, eu acho que eu vou tentar conseguir isso aqui, hein, galera. Parece ser bem fácil. É, se eu conseguir o Golden cookie duplo e depois conseguir usar o grimório com um Sugar Lamp, eu consigo isso aqui. Bem fácil. Talvez eu faça isso aí em algum vídeo. Se bem que isso aqui seria curto demais para um vídeo inteiro. Talvez eu, eu faça algum outro vídeo aí fazendo isso aí. É, a segunda conquista Shadow é Seven Horse Shoes. Ou Sete, sete Ferraduras, né? Que é você clicar em 27.777 Golden Cookies. É esse aí... Esse aí vai dar trabalho, hein? Esse aí eu não sei se eu vou conseguir. É uma quantidade... De Ridícula de golden cookies. Eu não sei quantos eu tenho clicado, deixa eu ver, inclusive. É, ok, galera, na verdade a gente não está tão longe assim. É, em todo o meu tempo jogando golden cookie, eu tô jogando, a 1.700 dias eu tenho aqui da, da minha, é, na minha fazendinha aqui, na minha bakery. E no total eu cliquei em 23.351 golden cookies. Então a gente está chegando bem perto, aí, na verdade. Eu achei que a gente estaria bem mais longe. Não parece tão difícil quanto, quanto eu pensava. Interessante, galera. Pode ser que eu consiga esse... Esse... Achievement aqui eventualmente algum dia. é O terceiro eu já falei que é conseguir o chugalamp Dourado. Esse aí eu tenho. Então eu já falei dele, né? É, o número 4 aqui... Endless Cycle. Um ciclo Eterno. Inclusive acho que esse nome é uma referência a Dark, hein? Melhor série de todos os tempos, mais de vago. É, enfim, para você conseguir essa conquista, você precisa acender mil vezes. É, galera, é um pouco absurdo acender mil vezes, é completamente ridículo. Eu lembro que eu fiz uma live é, tentando conseguir essa conquista aqui, porque na verdade eu pensava que acender mil vezes era uma conquista normal, mas não era. Eu descobri durante a live que era só eu só precisava de 100 ascensões para conseguir a conquista normal, que eu consegui na live, inclusive. É, esse aqui, essa ascensão, essa conquista aqui, acender 100 vezes E mesmo de 100 vezes foi muito difícil de conseguir Precisamos de uma live inteira Então não sei galera, não sei se eu vou conseguir sair de acender 1000 vezes Se vocês quiserem que eu consiga essa conquista aí Eu precisaria de mais 10 lives É, é 9 né, eu consegui 100 naquela live Então eu precisaria de mais 9 lives daquela <laughs> Pra eu conseguir essa conquista aqui Comentem aí embaixo se vocês quiserem isso. Provavelmente eu. Eu provavelmente não. não acho que eu não, não faria 10 lives, não, galera. Quem sabe se eu fizer algumas lives mais longas. Mas. É, de qualquer jeito, o link vai estar tá aí no Izinho. É, de quando eu conseguir as 100 ascensões. Próxima conquista. Tired Cookies Taste Awful. É, cookies Trapaceados tem um gosto horrível. Que é. Literalmente você tem que hackear cookies. É, peça essa, essa conquista você literalmente tem que hackear o jogo para conseguir essa aqui é a conquista shadow mais clara que tem que você literalmente tem que trapacear no jogo para conseguir então é mas é, na verdade tem um tem um, uma parada aqui é de acordo com essa nota aqui se você colocar no seu nome no jogo é, se você escrever isso aqui no seu nome no jogo open sesame se você escrever isso aqui é, no seu nome da, da padaria você vai conseguir essa conquista sem ter que hackear o jogo então, é eu não sei porque você iria querer essa conquista dizendo que você hackeou é, Mas se você quiser essa conquista sem hackear de verdade, você pode fazer Enfim, essa estratégia aqui Ou você pode hackear o jogo de verdade, é claro né Eu acho que perde completamente a diversão do jogo, mas Enfim, tem gente que gosta Próximo é o God Complex, eu já falei disso aí É você colocar o seu nome como Ortail ou Ortail O nome do que é do jogo é, o próximo é Third Party, que é você usar um addon para o você que é basicamente você adicionar um programa externo no jogo. né? Esse aí é bem interessante, na verdade. É, dá a impressão que usar um addon seria, seria o equivalente a usar hack, mas não é. Tem vários addons. É, tem aqui uma página inteira de addons na própria wiki do jogo, inclusive. E tem uns bem interessantes aqui, na verdade. Tem alguns do Jardim aqui que te ajuda a a fazer mutações de plantas de maneira mais eficiente. É, tem um aqui do mercado de ações. Esse aqui eu achei muito interessante. Que ele não ele não compra automático. Ele não não trapaceia nada. Ele só te dá umas informações extras assim. Ele mantém é, para você não ter que ficar mantendo a mão assim. O, o quanto subiu, o quanto caiu os, os estoques. Você pode usar esse adão aí para te ajudar para você não ter que ficar tirando screenshot. Aqui. Caraca, André, é um bagulho tenso, um bagulho complicado. É, isso aqui é uma parada que eu descobri só quando eu fui fazer esse vídeo aqui. Eu nem sabia que existiam esses addons aqui pro jogo. Eu só descobri quando eu fui fazer esse vídeo aqui sobre os Shadow Achievements. Eu vi esse Shadow Achievement aqui, né? E eu achei muito interessante esse addon. Talvez eu. Eu possa usar no futuro para me ajudar com os para do mercado de ações. Que eu tô tendo, sinceramente, bastante dificuldade em conseguir as conquistas do mercado de ações. Mas, enfim. A próxima conquista Shadow aqui é when the cookies ascend just right. Quando os cookies, quando você acende certinho assim, quando você acende assim, ó, Má, perfeito. Que é você acender com exatamente um trilhão de cookies. Esse aqui é Putz complexo, hein, galera? Tem que conseguir exatamente um terão, tipo, zero 12 zeros, um com 12 zeros, cara. É basicamente impossível você conseguir isso aqui. É, você teria que dar uma sorte absurda, ridícula, tipo, uma sorte muito, muito, muito maior do que o do que o de sorte aqui. Mas assim, se algum dia eu descobrir uma maneira mais fácil de fazer isso aqui, sem ter que ganhar na loteria de tão sortudo. É, se eu conseguir encontrar, eu faço, eu talvez possa fazer um desafio é, desse aqui, mas só se tiver uma maneira mais fácil, porque do jeito que está, é impossível. É, enfim, os próximos temos aqui: o Speed Bake 1, 2 e 3, já falei sobre eles, eu tenho eles. Turner Ever Click também, já tenho. Plain Luck também, já tenho, já falei. Também temos aqui a conquista: Last Chance to See a última chance de ver. Que é você é, matar o quase extinto Shiny Wrinkler O Wrinkler Shiny Isso mesmo, galera Eu nem sabia disso Eu nunca consegui encontrar esse, esse Shiny Wrinkler aí é, Mas aparentemente ele existe Olha aqui, tem uma, uma foto do Shiny Wrinkler no jogo Se eu conseguir algum dia esse, esse Wrinkler Shiny aí que é, é tipo um Pokémon Shiny, né? Um Wrinkler Shiny se eu conseguir ele algum dia, eu trago aí para vocês. É, é um Winkler extremamente raro. Ele tem 1 em 10 mil de chance, é, 0,01% de aparecer. Então. É muito baixa, galera. Eu não sei. Na verdade, não parece tão baixo assim: 10 mil? 1 em 10 mil parece pouco, mas nem é tão baixo assim. Talvez eu. Provavelmente eu vou conseguir eventualmente isso aqui. Se eu, se eu der sorte, né? É, inclusive, eles estão bem melhores que o, que o Winkler normal. O Winkler normal. É, ele te dá 1.1 vezes o seu os cookies que ele comeu. E esse aqui dá 3.3 vezes o cookie que ele comeu. É, ele, te, ele mais que triplica a quantidade de cookies que ele come. Enfim, uma parada interessante aí, nunca consegui. Mas talvez algum dia eu consiga. Quem sabe? Talvez algum dia eu consiga esse Shiny Wrinkler aí. E. É. Próximo é o So Much To Do, So Much To See. Já falei sobre esse aqui. Que é. Conseguir por um ano, jogar por um ano o jogo, basicamente. E para a última, Shadow Achievement. A gente tem aqui Cash Assets, ou Ativos Gasosos, alguma coisa assim. Tem a ver com, tem a ver com o mercado de ações. É, você ter o seu mercado de ações, você tem um, é, um lucro no mercado de ações de um ano de CPS, que é o equivalente a é, 31 milhões de dólares no jogo. É, galera, esse aí é complicadinho. Como eu falei, eu tô tendo bastante dificuldade com a parada do, do mercado de ações, na verdade. É, nem o achievement normal, que é de... Onde está o achievement normal? Esse aqui é de 10 milhões. Kaxi que nem é tão... Nem é tanto a mais que o normal. Esse aqui é 31 milhões, o normal é... é enfim, o Shadow é 31 milhões, o normal é 10 milhões. Nenhuma diferença é tão grande assim. Então, não sei, galera, talvez... Se eu conseguir de 10 milhões, provavelmente eu vou conseguir o de 31, eventualmente. Quem sabe, galera? Talvez eu até consiga esse aí. É, algum dia. Mas é, galera. Tá aí todos os Shadow achievements do jogo. Pra quem pediu aí nos comentários. Eu não faço a menor ideia se esse vídeo vai ficar longo ou não. É, 16 conquistas nem é tanto assim para falar, mas eu, eu quis falar com bastante detalhe sobre a maioria delas, então talvez o vídeo fique longo. Mas falando em vídeos longos. Tem bastante gente que também nos comentários que pediu, é claro, para eu fazer um vídeo sobre todas as conquistas normais do jogo. É Como vocês podem ver aqui, são muitas. Olha, eu tô, tô, tô passando, são aqui são todas, são todas. É muita conquista, é muita conquista. Cara. Vocês viram a quantidade que passou ali. Tem muitas mesmo. Deixa eu ver quantas tem. É, 518 conquistas no jogo. É, normais, né? Contando a Shadow, 534. É uma quantidade absurda de conquistas. Então, é, eu sei que tem bastante gente pedindo. Mas, se for pra eu fazer um vídeo sobre todas as conquistas do jogo, vai ter que ser um vídeo bem especial. Então, eu vou fazer assim, galera. Quando eu zerar. Clicker. quando eu pegar todas as conquistas normais para celebrar, eu vou fazer um vídeo especial, talvez até uma live, já que o vídeo vai ter duração de live, provavelmente vai ser um vídeo de com certeza mais de uma hora para eu falar sobre todas as conquistas do jogo. É cara, para vocês que estão pedindo aí o vídeo da das conquistas, é possível que aconteça. Seria o vídeo mais especial de Cookie Clicker de todos falando sobre... Literalmente todas as conquistas do jogo. É, mas isso aí vai ficar para uma outra hora. Porque ainda falta, um bo ainda falta uma boa quantidade para eu zerar o jogo. Então temos um tempo aí. É, agora, deixa eu voltar aqui para minha Bakery para finalizar o vídeo. Então, é galera, se tiverem gostado desse vídeo aí sobre as conquistas secretas do We Clicker, Não se esqueçam de deixar o like aí embaixo. É, eu sei que eu fiz um vídeo. Eu já fiz um vídeo sobre conquistas secretas, mas aqui são as secretas das secretas. É, aquele vídeo foi sobre conquistas normais, que são meio secretas, né? são meio escondidas. Mas nesse vídeo aqui a gente foi um passo além e falamos sobre as conquistas realmente secretas, E nem tão, tão secretas que nem aparecem aqui. Né? Se você não tiver nenhuma Shadow Achievement, esse menu aqui nem aparece para você. Pra você começar o jogo, deixa eu mostrar para vocês. Olha só, Se tiver um jogo começado do zero aqui, é, vocês podem ver que você vai conseguir ver todas as conquistas aí normais do jogo. E as conquistas Shadow aqui embaixo nem aparecem, não tem nenhuma menção, nem, nem existem. De tão secreta que elas são. Por isso que, é, por isso que são as conquistas mais secretas aí do jogo. Mas enfim, galera, não esqueçam de se inscrever aí no canal para não perder o próximo vídeo de Cookie Clicker. Que, como eu falei, galera, caso não tenha saído ainda, o próximo vídeo de Cookie Clicker no canal vai ser o TRUE NEVER CLICK, conseguindo esse desafio aqui que obviamente eu já gravei, agora que eu estou gravando esse vídeo eu já gravei ele mas o vídeo não vai ter saído ainda então se inscreva no canal para não perder o TRUE NEVER CLICK, conseguindo um milhão de cookies sem clicar nem uma vez começando do zero, é claro, começando do zero sem cursor, sem nada então, se inscreva aí para não perder e até a próxima, galera. É isso. Falou. Ok, galera, como bônus eu abri o jogo aqui pela Steam. É só para ver os nomes em português das conquistas Shadow, inclusive conquistas das sombras, né, traduziram. Enfim, vamos ver. Primeiro, açúcar de cana natural, colete um torrão de açúcar dourado, ok suco de cana natural complexo de Deus coloca o seu nome como mortal. Usurpadores urpadores temporalidade. penalidade é, assando rapidamente ok então assando rapidamente 1, um, dois e três esse aqui, esse aqui eu já tinha visto anti clicks nome é estranho né anti devia ser tipo nunca clique ou alguma coisa assim never click né sei lá nossa melhor foi ter clicado é, simplesmente sortudo é uma tradução direta e simples, plain luck, né? Uma chance, uma chance 500 mil por segundo e tanto para fazer, tanto para ver. É. Esse aqui meio que perdeu, a, meio que perdeu a piada, meio que perdeu a referência, né? Porque em inglês é referência a uma letra de uma música, mas aqui só traduziram tá direto, tanto para fazer, tanto para ver. Os que eu não tenho, eu não consigo ver aqui e não tem a wiki em português também, então não sei como eu veria, mas os outros também têm tradução em português, com certeza. Mas se novamente, por enquanto é isso. Fala. Fá...